Salve galera, que é o Olavo. Hoje eu vou estar trazendo aqui um bike check da Gills for Freaks 2018, laranja. Um guidão Gills 2018, laranja neon. O freio M446, passador Shimano Altus. Manopla Gills, resinha Gills. Caixa de direção Neco. Suspensão RST Blaze. Pins M446, Solute, Aro VMAX, raiação inox, pneu CST de MTB, aqui, lindinho demais. Quadro é um Gills for Freaks 2018, laranja neon. Pedal, plataforma de ferro. Pé de vela Shimano, 3 coroa. Câmbio dianteiro Shimano Turner TZ, Shimano Turner, desculpa, Mega Range com Shimano alto. Os dois cubos são da Vezan. Banco Gil 2019, canote Gil, abraçadeira Gil. Esse aqui foi o bike check da Gills for Freaks 2018. Espero que vocês tenham gostado do bike check aqui da For Freak. Deixa o like, se inscreve no canal.